Aqui é o Rodrigo do Kit Net e hoje eu vou trazer para vocês um quadrinho que já saiu faz um certo tempo, mas que eu só comprei agora, só li agora, que é o Hellspawn, né? Da coleção completa pela editora New Order com editoração do Samir Naliato. Eu vou tirar essa dust cover, que por sinal é bonita para cacete, para mostrar aqui a arte da capa, que é sensacional né? então é, é é muito bacana é muito bacana, isso aqui é interessante porque ele, ele se encontra, e tem um editorial no começo, que ele se encontra mais ou menos entre a edição 100 e a 106 se não me engano, do Spawn original que saiu pela editora Abril lá na década de 90 né é, só que isso aqui foi uma série, era a terceira série do personagem, né e tinha aquela maldição do Spawn... a maldição do Spawn... e tinha esse aqui que é o Hell Spawn. Hell Spawn é depois que o Al Simons mata o Malebolgia e vira o regente do inferno, né? Começa assim a trama. Ele mata, quer dizer, isso acontece no gb 100 Ele mata o Malebolgia, que é o Demôniozão e tal, e ele vai é, ser o regente do inferno. E esta história aqui, essas 16 edições ele é o regente do inferno e daí? Como é que você vira o regente do inferno? Né? Então é a terceira série do, do Spawn. Né? a terceira série regular, que daí também tinha, teve umas séries tipo da Ângela e então. tal. Ah, o texto o roteiro é do, do Michael Bryan Bendes e do Steve Niles. O que quer dizer, ambos os casos, principalmente o Bands, que é uma história que se desenvolve de gavar. É de gavar, é de gavar, é de gavar, devagar, devagarinho. Né? é bem devagar então assim e também, além disso tem umas coisas que o Bendis plantou e que depois o Steve Niles não, não colheu sabe? tem umas pontas soltas que permaneceram soltas que não né? mas enfim é uma obra bem legal ela é muito mais pesada do que o outro Spawn olha a arte como ela é é uma arte que já é pesada né, a arte é do Ashley Wood, que fez aquele 30 Dias de Noite, junto com os Seminários, inclusive. Né, então, é uma arte bem bem mais tensa, bem mais. <coughs> bem, desculpa. Uma arte bem mais pesada e que reflete com o tom da história. Porque as histórias são muito mais pesadas. Aqui tem estupro, aqui tem abuso infantil, aqui tem depressão, tem suicídio e mais uma série de outras coisas que eu não falarei no vídeo até para não, né, não não quebrar o spoiler e tal é, e a arte combina combina muito com o tipo da, da proposta mais mais dark mais malvada mais do mal mais satã assim, né? é, só que apesar de ser muito bacana a arte com o roteiro do Bendis, principalmente, acaba virando uma coisa meio cansativa, sabe? Fica, porque se arrasta e a arte não te ajuda, a arte não é ágil e a história do Bendis também não é ágil. Então fica uma coisa meio, que às vezes você vai falar, ah, tá bom, vamos, vamos de novo. Tipo, será que não dá para tirar isso aqui e pegar um Homem-Aranha, assim, que vai é rápido, né? Porque começa a ficar mudorrenta a coisa, começa a ficar mudorrenta. É muito, de novo, é muito legal. Curti ler, curti, gostei, vale a pena. No final você se sente recompensado, tudo isso. Você se lembra de várias coisas interessantes, mas é cansativo. E também, é, em alguns momentos, ela, ela é confusa. Em alguns momentos, até por causa da arte do, do Ashley Wood, em alguns momentos fica confuso, Não, mas espera, qual personagem está falando isso? Daí você tem que recorrer ao balão, porque o balão de cada personagem é um pouco diferente, você fala: "Ah, então é o um personagem tal". E daí os personagens não são muito iguais de uma de uma página para outra, você se confunde, a história é cheia de aquela coisa do Bendes, né? É cheia de outras histórias no meio, né? Tanto é que quando o Steve Niles assume, fica mais palatável, né? Então, quando o Bendes tá lá escrevendo, é uma, uma história mais densa, cheia de subtramas, a trama da trama das tramas da subtrama, que tem a subtrama da subtrama da subtrama, e quando o steven Niles pega, é uma coisa assim, vamos matar aquele macaco. O macaco é um enviado do, dos Estados Unidos, então ele não tem culpa. É isso, sabe? Mais reto, mais fácil, mas ainda assim, a arte continua em alguns momentos um pouco confusa. Eu acho que a parte que o Bendis escreve é uma parte mais densa, uma parte mais mais tensa mesmo né? e a parte que o Steve Niles escreve é mais, lave, mais leve mais mais light assim, né? de alguma maneira então tem essa tem essa diferença aí, deixa eu até ver qual, até qual edição que vai o que vai um e qual edição que vai o outro Ó, então da, da 1 a 6 é só do Bendis, e da 6 a 16 é do Steve Niles. Né? Então as seis primeiras edições são bem mais densas. Depois ainda edição 7, 8, 9. Continua sendo denso, mesmo pelo Steve Niles. Mas depois acho que alguém falou: Olha, segura um pouco a onda aí, faça uma coisa mais simples porque senão a revista vai ser cancelada como foi, né? No número 16, ela foi cancelada por baixas vendas, né? Então, e também era uma overdose de spawn e então, tal, aí saiu o filme, que foi aquela porcaria, enfim. De qualquer forma, é uma edição linda da, da New Order, os caras eram puta do trabalho aí, é, um parabéns aí pro velho bom colega de Universo HQ, né? Você vai vai ver aqui, olha a galera que trabalha aqui. Cadê, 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 cadê? Putz tem aqui só Samir, Samir Naliato e o Leandro Cruz, que foi quem fez a tradução. Mas além do Samir e do, do Leandro, tem várias pessoas do meio dos quadrinhos que trabalharam neste aqui e que vale, assim, puta edição da New Order, né? Tanto é que durante um bom tempo só era vendido no site da New Order eu consegui comprar isso na Livraria Curitiba em Ponta Grossa. Né? Nem na Livraria Curitiba daqui de Curitiba eu não consegui encontrar. Mas ainda bem que eu achei vale muito, muito a pena. Mas saiba que é cansativo e em alguns momentos confuso. Mas acho que dá pra passar até para ter mais uma coisa do Spawn que é um personagem que eu gostei muito quando eu era mais jovem. E não apenas eu gostei muito quando eu era mais jovem mas a banda Ice the Earth. Também gostou muito quando eles eram mais jovens. Né? Então, este álbum aqui, o The Dark Saga... É um álbum inteiro sobre o Spawn. Sério. As músicas são... É, do Violador... A música da Angela... A música do Malebolja... A música da, da Vingança... A música da... Wanda... Que é a mulher do, do Al Simons... Né? E assim... É, puta, é, um puta de um disco. Acho que é o melhor disco do Ice Durf. Talvez, né? Tenha a ver causa do ser do Spawn eu acabo colocando ele na frente dos outros, mas é um puta disco, né? O Ice Durf tem uma trilogia que é esse, aí depois um que é dos filmes de terror e o outro que é da do Egito. que São os três melhores álbuns deles. Daí depois a banda não, aí o Matthew Barlow sai da banda, daí já descarrilha e descarrilha total total, quando John Schaefer, que é o dono da banda, vai fazer o ataque ao Capitólio. Aí o cara tá preso e misteriosamente a banda acabou. O cara é um imbecil, puta músico, mas é um imbecil de marca maior, assim. Aí você tem que ser capaz de separar o autor da obra, né? Eu consigo. Eu consigo bem separar o autor da obra. Porque, cara, o cara é muito escroto. O cara é muito idiota. o cara invadiu o Capitólio. Aí ele invadiu o Capitólio e mostraram a foto dele imediatamente os outros caras da banda. Falavam, ah, saí, saí, opa, desculpa, saí, sair, saí. Então a banda acabou. Felizmente, inclusive, a banda acabou, porque vai saber que tipo de letra o cara ia fazer, né? Mas enfim, com o Hellspawn e com o Ice Dearth, a gente conclui por aqui. Escreve aí embaixo o que você achou até mais.